Mano, eu consegui errar a bola que tava do meu lado. Eu sou muito ruim. Meu Deus do céu. Hoje tá frio, né, Ade? Misericórdia. Congelando. Não, eu botei a mão na bola molhada aqui, meu Deus. Vamos ver só o nível dessa piscina aqui, coisa. Mano. Vocês. Congelou o dedo. Hey, bro! Eu sou o Joãozinho. Vou cobrir aqui o resto do braço, tá frio, né? Eu sou o Joãozinho, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E galera, o vídeo. Não tinha furadeira nenhuma. Eu comecei a gravar o vídeo, começa uma furadeira. E eu nunca consegui abrir meu vídeo direito. Vem pra cá, vem pra cá. Recentemente eu fiz um vídeo fingindo ser Uber com a Maria. Por que vai ter que parar? O carro tá com problema. A questão é, a Maria anda pouquíssimo de Uber. Ela anda de Uber uma vez ou outra. Tipo, é bem difícil mesmo a Maria andar de Uber. E a gente pegou o carro do Caio, e o carro do Caio só tem duas portas. Então a Maria nem se ligou que era um carro que não podia ser Uber. E hoje eu resolvi fazer esse vídeo com a Carol Brezolion. Meu amor da minha vida, te amo, vida. Te amo, não fica brava comigo depois desse vídeo, por favor. Só que a Carol anda muito de Uber. Tudo que a Carol faz, ela faz de Uber. Então ela manja muito de Uber. Se ela ver um carro duas portas, ela vai saber que não é um Uber. Acho que ela vai chamar a polícia se ela ver um carro duas portas. Não, é verdade, então tem que ser um carro quatro portas. Só que a gente tem um Fiesta aí, que é um carro bom pra ser Uber. Quatro portas, bonitinho, a Carol não vai desconfiar de nada. Eu só preciso pensar como que eu vou fazer eu pedir o Uber, entendeu? Porque ela não pode pedir o Uber lá, porque vai chegar outro carro, tá placa, não vai adiantar. Vou pensar numa história, vem cá, vem. Que eu fui no quarto, eu já voltei, tô 10 minutos procurando meu celular e tá aqui no escritório. Meu Deus. Oxi. Eu acho que ele não tá por aqui não. Galera, é o seguinte, eu vou ligar pra Carol, vou falar que eu ganhei uma promoção no Uber e quando ela for vir pra minha casa, falar, amor, deixa que eu peço seu Uber, porque eu quero testar muito essa promoção. Mano, eu já vou ligar pra ela, porque vai que ela tá vindo, ela já pede Uber e meu vídeo não vai dar certo. Silêncio. Amor? Vida. Amor, deixa eu te falar uma coisa. Quando você for vir aqui pra casa, você me avisa, por favor? Porque eu ganhei uma promoção da Uber, aí eu peço seu Uber, tá? Porque, tipo, eu tenho que pedir um Uber e aí eu ganho a promoção. Eu não entendi direito o que que é, mas aí eu peço, entendeu? Eu te mando a placa, o carro, tudo certinho, só pra eu testar isso. Tá bom? Tá bom. Aí na hora que você for vir, você me manda. Aí eu peço, te mando tudo direitinho. Quero testar, é muito louco isso. Depois eu te explico aqui também. Eu tô terminando de gravar, daí eu te aviso então. Tá bom, amor. Beijo, te amo. Mano, eu gaguejei muito no final, fiquei nervoso. Você me explica? É, eu me explico o quê, meu Deus? Gente, eu fiquei nervoso porque eu não tinha pensado que eu ia falar direito pra ela. Aí quando você começa a falar um monte de coisa que não tem nada a ver, um monte de mentira, você começa a ficar nervoso, entendeu? E eu acho que vai dar tudo certo. Agora é só esperar e a gente vai pedir o Uber da Carol. Galera, já peguei a câmera pequena aqui pra eu ir lá no carro ver aonde que eu vou esconder essa câmera. Porque no carro do Caio tinha um lugarzinho pra esconder e a câmera é preta, tava passando batido. Agora, esse carro eu não sei se vai ter esse lugar pra eu esconder a câmera. Então a gente vai precisar testar tudo pra gente fazer essa trollagem muito bem feita, bro. Outra coisa também, eu não sei se eu dou em cima dela, se eu finjo ser um Uber e dou em cima da Carol. Imagina eu pego ela no flagra, meu Deus, você vai ficar muito... Ou eu tento errar o caminho, deixar ela nervosa. Eu ainda não sei o que eu vou fazer. Vou pedir ajuda pro Turi e pra Maria Anderson, bro. Maria, é o seguinte... Deixa eu te fazer uma pergunta. Eu fiz um vídeo fingindo ser Uber com você, certo? Eu vou fazer esse vídeo com a Carol hoje. E eu tenho uma dúvida. Você acha que eu erro o caminho ou que eu dou em cima dela? Os dois. Eu posso errar o caminho, ela começar a ficar nervosa e eu dou em cima dela. Fechou? Não bate? That for haters, bro. Eu vou lá. Eu tô nervoso, mano. A Carol, ela anda mais de Uber que a Maria. Mas ela não vai desconfiar. Vai dar tudo certo. Vou lá. É nóis. Tchau, Maria. Me deseja sorte. Um beijo. Como eu não sabia o que eu ia fazer, se eu ia dar em cima, se eu ia errar o caminho, eu vou fazer os dois. Preciso pegar uma máscara também, né? Pra eu esconder a cara. Galera, eu resolvi trocar de boné também. Colocar um boné que eu nunca usei perto da Carol. Vou colocar a máscara. Eu deixo ela tocar assim, ó. Então eu acho que ela não vai perceber que sou eu. Amor, eu acabei de pedir, tá? Meu, nessa promoção tá dando que demora um pouquinho. É um Fiesta preto. O início da placa é T. Galera, eu vou pra lá agora. Demora mais ou menos uns 8 minutos pra eu chegar na casa da Carol. Só que o problema é, eu nunca dirigi esse carro. Só que, meu, pelo menos esse aqui, ele é quatro portas. Ele realmente é um carro que Uber pode usar. O do Caio não era. Então, vamos lá. E é isso. Quando eu chegar lá, ó, boné pra frente, máscara na cara. E a minha voz vai ficar assim, ó. Opa, tudo bem? Bom dia, tudo bem? Gente, o quê? Bom dia. Tudo bem? Bem, você? Muito trânsito aqui, né? Nossa, eu quase entrei no Uber errado. Você jura? Sim. Eu sempre faço isso. Que frio. Você quer que eu siga o caminho do Waze aqui, ó? Pode seguir, por favor. Tá bom. Você tá indo na casa de uma amiga sua? Nossa, que ela tá com problema. Pra casa de alguma amiga sua? Não, tô indo pra casa do meu namorado. Você namora?
Namoro. Putz, que pena, hein, meu. Tirar pra ir reto, né? Reto. Eu não conheço muito aqui a região, né? Então, mas eu consegui ver. Ah, o senhor tá com problema. Esse carro aqui é alugado, eu tô me aprendendo ainda aqui. Você quer que eu ponha ele pra você? Não, não precisa não, tô com o meu aqui. Tá de boa. Nossa, o cabelo é bonito, hein? Obrigada. Você namora mesmo ou é só... Namoro. Vida, eu já tô chegando, tá? Acho que uns 5 minutinhos eu tô aí. Quantos anos você tem? 28. Caraca, 28? Sim. Não parece, achei que você tinha uns 22, 23. No máximo, assim. Eu acho que eu já te vi em algum lugar. Você é youtuber? Sou. Qual que é o seu nome mesmo? O nome do seu canal? Carol. Mas acho que você tá fazendo o caminho errado. Eu acho que eu vou... Deixa eu arrumar o Waze aqui, que meu Waze tá com problema, eu não consigo ver direito. Você não quer que eu ponha aqui? Não, eu coloco aqui, eu coloquei aqui agora. Porque a foto é do reto lá. Mas eu vou entrar ali na frente, acho que vai dar certo. A gente tá no caminho totalmente contrário. Qual que é o nome do seu canal mesmo? Carol Brizolim. Carol Brizolim. Eu já vi de alguma coisa. Pode ser de lá, talvez. Você namora mesmo. O Joãozinho, não é? É. Meu, eu gosto... Pior que eu gosto dele, sabia? Meu Deus do céu. Nossa, eu achei muito da hora aqui. Meu Deus. Raspe. Vida. Mano, eu não consigo dirigir esse carro, você tá percebendo? A polícia tá vindo aqui atrás da gente, ó. É, vida, ela tá vindo, amor. Amor, a polícia tá vindo. Amor, e agora? Vida. Ai, eu vou deixar o carro morrer. Amor, ela tá vindo de verdade, você sabe disso. Estaciona, não? Não posso ser estacionalizado, já era. Gente, vocês conseguem ver a polícia vindo atrás de mim? Amor, Amor! Ninguém mandou daí. Ai, meu Deus! Amor, para, amor, fala que a gente namora. Amor. Amor, eles estão vindo muito rápido, eu vou entrar direito aqui. Ai, meu Deus, se eles entrarem aqui já era. Vai, moça, caralho. Vai, moça. Você tá de cinto? Tô de cinto, amor. Você tá de carteira de motorista? Tô. Passaram. Ai. Ui! Eu fiquei nervoso. Nossa, mas deve ter aparecido... Nossa, eu tô até nervoso. Deve ter aparecido muito eu. E você me mandando um áudio e eu com o celular aqui. Eu falei, meu Deus, meu celular vai apitar. Então, mas eu sempre faço isso. Se alguém conversa comigo, eu já Fico vida, tô chegando. Mas você chegou a mandar o áudio de verdade ou não? Mandei. Caraca, mano, eu falei, meu celular vai apitar, ferrou tudo. Por que você fez isso? Ah, vida, eu queria fazer uma trollagem com você, porque eu fiz com a Maria, eu falei, vou fazer com a Carol também, né? Gente, parei o carro, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um beijo, você amou, amor? Você eu ficou amei, triste. Mas eu tô segura, né? Porque eu achei que você ia dar em cima de mim pra sempre. Eu não ia, vida, eu ia mesmo. Eu tava desesperada que você não ia pra casa nunca. E agora eu parei o carro. Eu amei que agora você pode... Te levar de verdade, né? Se a gente conseguir sair daqui com esse carro, né?